letra desta música. A Deus eu me entreguei no barco do meu ser e entrei no mar fora, para longe naveguei. É como se você estivesse conversando com teu marido, com teu filho. A Bíblia diz que os seus adoradores o adorarão em espírito e verdade. Então, minha amiga, fala para ele: meu Deus, primeiro, não mais o meu trabalho, não mais a minha família, não mais a ninguém. Eu coloco o Senhor, meu Deus, porque eu entendi que a coisa mais importante que eu tenho é a minha vida, e a vida não é minha, o Senhor só nos emprestou, porque o homem é um ser triunfo. O Espírito volta para o Senhor, porque o Espírito nos dá vida, mas a alma, que somos nós, a alma, meu Deus, ela tem dois destinos: ou os céus ou o inferno. O Senhor pregou muito acerca disso. O Senhor deixou o Apocalipse revelando acerca disso. Ah, meu Deus, nós queremos entregar a nossa vida para Ti. Tem pessoas aqui, meu Deus, que até hoje vem vivendo uma vida, meu Deus, de sabores, uma vida dilacerada, uma vida de tristeza. Até hoje são pessoas vazias. Até hoje são pessoas que acreditam que este homem, que esta mulher está lhe convidando, meu Deus, para entrar em sua vida. Talvez ele esteja a olhar para mim neste momento. Talvez os lábios dele continuam fechados, mas há um coração desejoso, meu Deus, em te encontrar. Há um coração dentro deste homem, dentro desta mulher, desejoso em te conhecer. Meu Deus, convidando-se a pisar, meu Deus, de serpentes, escorpiões. Sim, meu Deus, para que nada, meu Deus, e ninguém venha atingi-la. Oh, meu Senhor, então vem sobre ela, meu Deus, envolva ela, imunda ela. O meu maior tesouro, meu Deus, em tuas mãos. Meu Deus, em tuas mãos. Eu sei que não sou nada. Eu sei que não sou nada. Meu Deus, em tua presença eu nem existo. Sem ti eu não consigo.